Venho aqui deixar registrado que hoje a minha dose diária de amor próprio foi dormindo. Porque o doutor Pedro falou que a gente precisa dormir bem. Faz tempo que eu não dormi bem. Então eu dormi de 11 horas, acordei agora. Então hoje foi dormindo a minha dose. Meu parceirinho do café da manhã aqui. Dose de amor próprio diário. Uhul! Pessoal, não tô postando muita coisa não. Tô me sentindo aquelas crianças quando apronta e fica quieto, não faz nada. Dá uma olhada no susto do pâncreas que eu vou dar agora. De Jesus amado. Pessoal, quando eu tô de férias, todo dia eu como uma besteira. De coisas que eu gosto, enfim, de coisas que tem pra comer e que eu me interesso. Mas eu nunca como numa quantidade muito grande. Por quê? Então tem muito menos impacto no seu metabolismo se você comer uma pequena quantidade, mesmo que seja algumas vezes na semana, do que você comer uma grande quantidade, porque essa grande quantidade necessariamente vai virar gordura dessa menina aqui, ó. Tá no terceiro pedaço. Sempre de nozes. Ó a largura do bolo. Agora, ó a largura do meu bolinho aqui, ó. Peguei um pouquinho, um pedacinho de cada um só pra experimentar. Então, um ser humano aqui me perguntou se ele engorda menos se ele comer uma quantidade pequena de algum doce, algum, seja o que for, de manhã e uma quantidade pequena à noite. Engorda menos do que comer uma quantidade grande de uma vez só. Você engorda mais se você comer uma quantidade grande de uma vez só, porque você estimula o hormônio que é a insulina por mais de 3 horas quando você come grandes quantidades de açúcar. E exatamente esse é o problema de... Ó, tá até um ritmo dançante aqui no vídeo. Enquanto a sua insulina estiver alta, a insulina é um hormônio que faz açúcar virar gordura. Então imagina você durante 3, 4 horas fazendo com que o seu corpo faça virar todo esse açúcar gordura. Não vai funcionar. Agora, se você não conseguiu controlar a boca nervosa, são chá de hortelã. Vou colocar os benefícios aqui do chá de hortelã em 3, 2, 1. Uma música da Pantera Cor-de-Rosa. Ah, só lembrando também que essa dica do chá de hortelã serve você pra que soltar pum pra caramba à noite, principalmente pós jantares. O hortelã, ele tem um efeito antiespasmódico no intestino e ajuda na prevenção dos gases. Agora, muito boa noite. Tentei me conectar o mínimo possível aqui na internet para poder me conectar o máximo possível comigo mesmo, para poder me relaxar e começar o ano 100% de Pedro. E eu tô falando isso porque às vezes a gente se perde, né? O ambiente nosso é tão hostil e a gente esquece quem somos. Olha só que filosófico, mas é verdade. E às vezes a gente precisa só de um pouco de silêncio. E pra fazer isso, você não precisa nem necessariamente estar de férias. Só você ficar em silêncio. Pensar nas suas escolhas, pensar naquilo que você tem feito, pensar naquilo que você tem escolhido. E tentar sempre evoluir na sua... E tentar sempre evoluir como humano pra você, primeiro. E pra todas as pessoas à sua volta. Olha pra trás e tenta observar, caramba. O Pedro do ano passado... O Pedro desse ano, ele tá melhor do que o ano passado, ele tá com mais compaixão, ele tá mais amigo, ele tá mais resiliente, ele tá mais comprometido, ele tá mais feliz em todos os sentidos, ele tá mais humano pra ele mesmo. Mas talvez o principal, ele conseguiu e tá conseguindo desviciar daqueles comportamentos repetitivos que faziam a gente errar, que faziam a gente falhar e que principalmente faziam a gente ser uma pessoa pior. Ou seja, olhando pros nossos... Aí você percebe o quanto o ser humano falta um parafuso na cabeça. A gente foi falar de bolo,
Aí a gente falou, terminando de falar agora sobre autoconhecimento. Tira eu de perto de mim, muito boa noite. Só uma pausa pra fazer um comentário aqui de um seguidor que falou que eu falei tudo isso só porque eu comi um pedaço de bolo. Tanto tempo faz que não come doce, aí quando come começa a alucinar. Olá, ó, o Pedro saiu? Ó quem veio me fazer companhia. Vem o passarinho comendo o resto dele. Oi, bichinho. Vai me fazer companhia? Solução. Chá de hortelã. Vou colocar os benefícios aqui do chá de hortelã.